Pessoal, o Puma novo da Taurus, ele vem com uma mola e uma esfera. Muitas vezes, quando você termina de tirar, que vai montar novamente, a esfera pula, perde. E, na realidade, você tem um trabalho danado para ver essa situação. Então, eu estou criando aqui um mergulhador esférico. Para sair de cabo. Vou criar aqui um mergulhador esférico. Vou colocar aqui para vocês verem a necessidade. Porque assim, é uma das peças que você tem que sempre procurar fazer a limpeza. É nessa parte dessa trava. Porque, infelizmente, essa trava, quando colocado um produto não adequado, ela amortece a pancada. Como também chega a travar. Chega a travar e aí não acontece o disparo. Então, se você tem uma arma dessa para prática de tiro esportivo, e se ela der um problema, você vai lá e mexe, volta ao normal. Se você tem para caçada e você está lá na hora do disparo e ela denega, você perdeu a caça. Mas se você usa para defesa, num sítio, numa fazenda, num local que você possa fazer um disparo a uma longa distância, quer dizer, você perdeu a primeira. Acabou essa situação, né? Porque a surpresa é o primeiro disparo. Então vou fazer aqui, vou colocar, vou mostrar para vocês. E ao mesmo tempo eu gostaria de mostrar aqui um guerreiro. Aliás, são muita gente que me pedem para a gente mostrar, mas vou mostrar aqui um guerreiro, que inclusive conversamos agora pela manhã. E ele se mostrou uma pessoa bastante amiga, uma pessoa com muito conhecimento, com respeito. É aqui o meu amigo Anderson. O Anderson, na realidade, é uma pessoa que se prontificou, inclusive, a ajudar a melhorar a situação dentro do canal. E eu fiquei muito satisfeito por não o conhecer pessoalmente, mas na realidade, a situação do desenrolar da conversa tem mostrado muito interessante. Mandei até aqui a parte do meu, das informações do meu telefone, né? Que meu telefone está travando. Inclusive, agora de manhã, o rapaz veio me deixar aqui, ele estava travando. Ele é apenas 6 GB RAM, né? 6 GB RAM baixo. 6 GB do processador. E nós temos praticamente um total de. Deixa eu ver aqui. Nós temos um total de. Deixa eu ver aqui. Onde é, meu Deus, nem eu sei mais daqui. Nós temos 6.774. E eu tenho mais de 180 pessoas para salvar. Quer dizer, vou fechar uns 7 mil no Zap. Os contatos já passaram de 8 mil, estão chegando em 8.500. Então, para mim é muita satisfação, a pena que eu não posso atender todo mundo, a cada 2 dias é feito faz uma limpeza no telefone, você desabilita lá o Zap, apaga tudo, como os contatos são salvos no Google, aí volta de novo, mas muitas conversas eu perco, muitos assuntos que eu tenho comentado eu perco. Então, somente primeiro pedir desculpa a vocês, né? Ó, aqui, ó. Opa, Só tá descarregando. tá descarregando o telefone, inclusive, mas tá aqui, ó. Muita gente, graças a Deus, muita gente. Aqui vai pro arquivo, ó. Então, resumindo toda a história, o que eu posso dizer para vocês é muito obrigado ao meu amigo Anderson, que é um camarada que se mostrou solícito à situação de um apoio. Tá aqui, é o Anderson. De foi a última conversa que eu tive com ele. E somente agradecer a Deus. Vou fazer aqui a peça. Queria inclusive apresentar aqui, que é o vídeo 01, que é a minha oficina. Que é um torninho. Aqui é a pistola do guerreiro, que a gente está faltando só os acabamentos para poder entregar. Aqui é a minha bancada.
Aqui é a máquina de solda, tenho mais de 30 anos já essa máquina de solda. Já andou vazando, já andei emendando por aqui. Eu não, João Vitor. João Vitor é que é o homem do reparo. Garrafa de oxigênio, esmerilzinho aqui, tem praticamente uns 50 anos que tem que estar comigo. Isso aqui foi minha mãe que me deu, tem mais de 35 anos, furadeira de bancada. Tem mais, eu acho que tem uns 45 anos, mais ou menos. A bigorna que era do meu avô e do meu pai, bater ferro. Aqui tem muito tempo na família, muito tempo. Isso aqui que é uma criação minha, foi quem me deu muito dinheiro através do trabalho. Essa fresa que eu comprei está com, acho que está com 6 anos. Eu acho que está com isso aqui. E a minha tábua de colocar, na realidade, a placa de colocar a ferramenta, que foi do meu avô, do meu pai. Aqui já foi o que na época inventei de trabalhar com eletricidade, comprei isso aqui, que foi da época do meu pai. E assim sucessivamente. Muito material aqui que foi comprado por mim, outros foi do meu avô, outros foi do meu pai. Ali, esse quadro aqui já foi o que comprei, mas aqui ainda é da época do meu pai. E a gente vai vivendo, né? Aqui, na realidade, é o meu pai, o finado do meu pai, Sérgio Souza. Do meu avô eu não tenho foto, ele não gostava de tirar foto. Algumas fotos que tem, na realidade, a família às vezes não quer dar porque eles não gostavam. E o respeito à opinião da família. Aqui é o nosso presidente. E aqui é o Giovanni. Então, estou fazendo esses vídeos, que eu vou fazer um da oficina, vou fazer um da escola e vou fazer um da parte da apresentando todinho, porque brevemente, com fé em Deus, a empresa vai ficar, na realidade, a parte de cima e embaixo somente alojamento para que os alunos possam vir e ficar. Aqui vai ficar um alojamento, esse local aqui vai ficar um alojamento, vou ter um lugar bem arejado. Mostra aqui, vira aí. Bem arejado. Ali são minhas tábuas que eu guardo no material. Vou agradecer a todos vocês e vou terminar aqui a peça. Eu vou pedir o Jacinto para dar pausa, eu estou terminando ali. Mas quando eu for começar de novo do outro lado, que eu vou fazer dois mergulhadores para estar em dois pumas. Dois pumas, inclusive, que estão comigo aqui, somente para ver essa situação. Tirar a esfera e colocar a peça que eu faço, porque fica mais fácil a montagem. E na hora eu vou mostrar para vocês. Então, vamos começar aqui para ver se dá certo. Um grande abraço aí. Tem muita gente que me pediu para que fosse mostrado, mas o telefone agora começou a descarregar. E aí eu vou voltar para dar a carga. Provavelmente na tardinha a gente vai fazer mais algum vídeo. Porém, não estamos mais recebendo serviço da data do dia 20. Estamos simplesmente agora entregando os atrasados que tem, que é para poder, na realidade, a gente entrar o ano com menos problema. Terminar de minha obrigação e brincadeira ao mesmo tempo. Ó, tá aqui, ó. E aqui agora eu vou fazer o acabamento da parte esférica, que é para dar certo. Vou marcar aqui o tamanho. Ela marcou aqui, ó. Vou dar um acabamento melhor aqui. Aqui, ó, criação do meu pai, que arma, essa aqui ajuda demais. Recentemente, um guerreiro de um outro estado entrou em contato comigo porque eu estava empregando uma pessoa que fez o curso de armeiro. E como as empresas particulares absorvem pela necessidade o pessoal que faz o curso de armeiro, às vezes mesmo sem estar credenciado, mas de qualquer forma ele vai trabalhar internamente e
a empresa contrata. Então, recentemente, um cidadão dono de uma empresa entrou em contato comigo pelo meu e-mail, c.salesouza@gmail.com, me perguntando informações de um guerreiro que tinha feito o curso comigo. E como a gente já conseguimos atingir uma média de 120 pessoas dentro do Brasil, uma média de 33 ou 35 aqui de Fortaleza, da última vez só foi um, né? Da primeira foi quanto? Foi dois? Foi três? Foi três, então 34. Então, como o camarada me fez uma pergunta, eu pedi que ele me mandasse o nome da pessoa. Então, geralmente, eu luto com muita gente e tenho uma certa dificuldade de gravar nomes, pedi que ele me mandasse a cópia da foto do certificado da pessoa e uma foto do documento, para a gente checar aqui nos nossos arquivos da escola. Por infelicidade do destino, o guerreiro lá não fez o curso conosco. Infelizmente, estava mentindo. E aí o camarada, quando viu que ele estava mentindo, mas checou, viu que ele era um cidadão, mas um cidadão mentiroso, né? Ele foi e mandou para mim a cópia do certificado dele. Eu disse, não, pai, nós nem temos vínculo, nem eu conheço esse instrutor, e também não sei se ele é um armeiro credenciado pela Federal. Bem, até aí tudo bem. Mas aí o camarada disse para ele, não, rapaz, é porque aí o armeiro lá que deu o curso, ele é sócio do seu Salles. Aí o seu Salles tem a empresa dele lá e ele tem a empresa dele aqui. Então, pessoal, deixa eu dizer uma coisa para vocês do Brasil, para todo o Brasil. Eu não tenho sociedade em nenhum estado do Brasil com nenhuma empresa ou com nenhum armeiro que esteja dando curso. Seja ele policial militar, policial civil, policial federal, policial rodoviário federal, policial, agente penitenciário, ou, digamos aí, um guarda municipal, ou vigilante, ou CAC, ou mesmo o IAT. Eu não tenho sociedade com ninguém. A empresa que era no nome da minha esposa, e como de repente teve que, na verdade, passar para mim uma parte da empresa, porque senão eu não poderia, na verdade, continuar trabalhando. Como eu sou policial da reserva, fui passado uma parte da empresa. Hoje em dia eu tenho uma sociedade de 50% com a Ednet, que é a dona da empresa. E aí eu continuo trabalhando aqui, mas não tenho sociedade com ninguém. Aqui nós temos a escola, que é uma empresa, a metalúrgica, que é outra empresa, a oficina, de onde envolve a metalúrgica, e, na realidade, um ponto para o comércio que até hoje ninguém abriu por falta do dinheiro. Porque para abrir, para o cara estar pegando a minha mulher, me dando um grito, não adianta. Então é só para alertar o pessoal. Se alguém disser que tem algum vínculo com o Salles em algum estado fora o Ceará, é mentira. E aqui no Ceará, meu único vínculo é a sociedade que eu tenho com a mulher. Então não existe esse tipo de história do cara vai fazer o curso e dizer que o Salles está envolvido com isso aí. É mentira, tá certo? Agradeço aí todas as pessoas que têm uma grande consideração no meu nome. Quando fala no meu nome, a pessoa tem uma atenção maior. Mas quero de antemão já alertar, porque existem os espertinhos, né? Que certas horas querem de alguma forma usar o nome de alguém para poder, na realidade, tirar benefício. Porque eu sou uma pessoa simples. Sou um policial militar da reserva. Sou um armeiro hoje em dia credenciado pela Federal, que fui credenciado na época do Exército, já tem muito tempo de trabalho, que trabalho com arma desde os 7 anos de idade, e que hoje, eu na realidade continuo sendo o mesmo Salles. Nunca mudou para ser maior do que ninguém, nem para ser menor. Sou igual a todos os profissionais que têm conhecimento. E estou aqui para agradecer. Então deixa eu terminar o meu trabalho, porque conversando a gente não faz nada. Sim, mais uma coisa. Até hoje, eu nunca recebi um centavo de monetização do YouTube. Porque como é com arma, infelizmente, quem trabalha com arma e gosta da realidade da transparência, não tem jeitinho, não tem como evitar algum tipo de coisa que na realidade existe. E eu ainda continuo chamando o nome do presidente, porque o presidente, para mim, é um homem que merece ser respeitado. Então, eu não tenho benefício. E poderia ter, mas teria que aceitar as regras do YouTube. Como eu não aceitei,
A minha placa de 100 mil inscritos eu recebi até hoje. E já apareceu muita gente, como hoje, inclusive o camarada que eu mostrei aqui a foto dele, dando ideia de uma forma monetizar uma ajuda. Mas eu não quero, pessoal, eu só quero o respeito, o carinho e a atenção de todos os inscritos. Inclusive eu continuo fazendo esse trabalho com livre e espontânea vontade, porque eu me sinto bem. Porque minha mãe e meu pai diziam assim, aliás, minha mãe ainda é viva, só meu pai que já partiu: quem não serve para servir, não serve para viver. Então, para mim, é muito satisfatório servir a vocês nesse momento, com muita alegria e satisfação. Então, mostrei minha oficina. Para o vídeo não ficar grande, vou pedir ao Jacinto que já coloque esse aí, porque só está fazendo alguma besteirinha, o Jacinto e o Giovanni. Eu estou passando aqui só para fazer alguma coisa e vou-me embora, porque eu estou acompanhando um familiar que está internado, tá bom? Então, já eu pego o bico de novo. E não estou nem recebendo ninguém, porque quem está esperando pela pessoa que está na UTI uma notícia ruim, não pode ter compromisso, tá certo? Então, um grande abraço aí a todos, saudações do Brasil. E mais tarde ainda tem vídeo, se Deus quiser, porque a minha vida é essa, a minha alegria é essa, a minha satisfação é essa, e a minha felicidade é essa de dividir com vocês o pouquinho que Deus me deu. Porém, um pouco com Deus é muito, e um muito sem Deus não vale nada. Saudações do Brasil dizendo, eu...